dia, ainda é bom dia. Meu nome é Luciano Campagnoli, eu estou aqui no restaurante aqui, no Fernando, na Rua Tupi. Você que é de Araçatuba, de Vilar, de Moitama, de qualquer local, você precisa sair da cidade para ir embora, mas de repente aí está na hora do almoço, né? Está na hora do almoço. E aí você dá uma parada, já almoça por aqui, ó, a Rua Tupi aqui, daqui você chegou ali na frente, você já chegou na Marechal Rondão ali, a Roberto Roniberto, sai na Marechal Rondão ali, você já tá indo embora pra casa, né? É um local bem acessível, a Marmitex pequena é R$10,99, a média é R$13,99 e a grandona é R$17,99. Vale a pena, já eu já fiz um almoço aqui já. E hoje eu estou registrando, né? Hoje eu estou gravando. Eu deixei também o cartão para ele aí, o cartão do meu amigo Wagner Sabione, que vai fazer a propaganda com o sol mais badalado da região. Aí vamos ver, né, o que dá, né? Mas ele tem preferência, né? Porque aqui é a saída. Então é um diferencial que ele tem. É sorte dele. Fechou. Aí vocês estão vendo aí, tá? Ele coloca aí o cartaz aqui. Ele coloca aí o dinheiro. Aqui tá as mesas, aqui tá os preços. Aqui tá o nome. Né? Eu não sei se ele oferece cheiro e sabor. Eu não sei se ele oferece almoço. Almoço e janta, né, Fernando? Almoço e janta. Aí, com música e tudo, né? Ele vai colocar feijoada aos sábados, vai colocar uma geladeirinha de água, cafezinho. É, aos poucos ele vai colocando algumas coisas mais. Fechou.